As imagens das câmeras de segurança do hotel onde MC Kevin estava hospedado com a esposa e amigos revelam a reação dos hóspedes e funcionários após a queda do cantor. Nos registros obtidos com exclusividade pela Band, é possível ver que a partir das 6 e 17 da noite começa uma movimentação mais ativa no saguão da recepção e na área do bar do hotel. Um homem passa pelo menos três vezes correndo no corredor e funcionários se reúnem. Ainda em uma foto que a nossa equipe de reportagem teve acesso, mostra o momento em que MC Kevin o amigo Vitor Fontenelle, o VK e Bianca Domingues estão na praia. Esse registro foi feito minutos antes deles se encontrarem no quarto 502 para ter relações sexuais. A polícia civil já analisou as imagens e agora aguarda a perícia dos celulares que foram apreendidos e o exame toxicológico do artista. Já o laudo da perícia do ML realizado no quarto do hotel concluiu que a queda do MC do quinto andar foi um acidente. O documento afirma que não houve indícios de briga ou a Violentas na suíte de onde o fanqueiro caiu. No laudo, consta que antes de cair no chão, o artista bateu na laje da cobertura da área do bar e na parte superior do guarda-corpo da piscina. Os peritos também encontraram ranhuras na grade de proteção da varanda, que fica a 15 metros de altura do local onde ele caiu. Amigo de Kevin, Vitor Elias Fontenelle também estava no quarto, além de Bianca Domingues. Os dois disseram em depoimento à polícia que Kevin estaria na sacada quando tentou passar para o andar de baixo e a. Acabou se desequilibrando acidentalmente.